planos para o próximo sábado? O Centro Cultural Português de Mississauga tem um cartaz bem apelativo, com boa música portuguesa, com o cantor romântico José Alberto Reis. Tony de Sousa e Nels estiveram nos nossos estúdios para falar sobre o baile de despedida da direção. Este ano nós pensamos em fazer uma coisa diferente para um género de agradecimento à nossa direção também pelo trabalho que tem feito e ter uma festa um bocadinho mais bonita, melhor do que seja só um baile. Portanto, pensamos no José Alberto Reis, já cá esteve, e aqui o nosso amigo Nels, meu amigo e nosso amigo da comunidade, Nels, que vão cantar juntos um bocadinho, e o Nels vai também cantar só. E então pensamos em fazer isso para o baile da despedida ter mais um bocadinho de, não sei o que é que eu ia dizer, de mais de interesse, e darmos dois cantores românticos, embora que o Nels não sabe se é romântico, não é, mas é, que tem umas canções bem bonitas. E então cá temos ele e não se podemos esquecer também da banda Unique Dots, que vai estar connosco. Portanto, acho que vai ser uma noite bem recheada para a nossa comunidade e acho que vai ser uma noite maravilhosa. O Clube Português de Mississauga é um dos palcos onde já subiste várias vezes, não foi? Sim, essa? Sim. É uma boa casa para se cantar? Bem, é. E também é uma casa que eu estou a ver, que esta casa sempre tem artistas da nossa comunidade. É uma das únicas casas que eu já vi muitos artistas da comunidade entrar e cantar. E por isso eu gosto muito desse clube, eu gosto muito do Tony, o George e o Direção, aquele povo, tudo que está lá, são pessoas muito boas. E estou contente que eu vou ter a oportunidade de cantar com o José Alberto Reis, porque nós quisemos fazer isso já há muito tempo atrás e o PCCM agora vai dar a oportunidade. Para eu e José cantar. Então vocês já se conhecem? Sim. Eu conheço José o ano passado, eu estive lá no clube, dois anos atrás, e eu estive lá no clube e conhecer o José, estive lá no concerto dele no dia que ele estava a atuar, e começou a conhecer-lhe ele, e dali... Vai ser uma mistura engraçada, não é? Sim, porque vai ter um bocadinho de uma surpresa que eu vou fazer para ele e ele vai fazer para mim. Só vai ser uma noite interessante. Quer deixar um convite à comunidade? Sim, eu vou fazer um convite à nossa comunidade, às pessoas que nos apoiam já e que venham ver este show, que é mais um show que nós temos todo o prazer e orgulho de apresentar. E a todas as pessoas que querem vir da nossa comunidade, que venham, que não vão perder, vão ter um bom show, e eu acho que nós também habituamos as pessoas todas que venham ao clube a ter uma atmosfera muito familiar e muito boa. Não perca amanhã, durante o Jornal da Noite Canadá, esta entrevista na íntegra, por volta das 8 da noite, no canal 893 da Bell Fibe. E assim termina o CMC-TV em Destaque de hoje. Pegue no seu telemóvel, tablet ou computador e continue a acompanhar-nos em correiodamanhãcanadá.com e nas redes sociais. Goste, partilhe e comente as nossas publicações. Já sabe que o jornal impresso chega até si gratuitamente todas as terças e sextas-feiras, com a atualidade em Portugal, no Canadá e no mundo, em língua portuguesa. O prometido é devido. É tempo de música portuguesa ao som de Nels. Foi um prazer estar na sua companhia. Continuação de um bom domingo e até para a semana. Ei. Acorda. Porquê? Vamos à praia. Sim. Ok.
beautiful. Não gostavas de saber que tu és beautiful. Vou fazer-te uma promessa de dizer-te dia a dia: tu és beautiful. Tu és beautiful. Tu és beautiful. Tu és beautiful. Não gostavas de saber que és o meu amor. Não gostavas de saber que nosso amor não morre. Vou fazer-te uma promessa de dizer-te dia a dia: tu és beautiful. Manhã Canadá Televisão, 24 horas por dia no canal 893 da Bell 5, agora também na City TV. Todos os domingos, entre as 11h30 e o meio-dia, acompanha CMC TV, com reportagens da comunidade, entrevistas, entretenimento e muito mais. CMC TV, agora também na City TV. Mais televisão, melhor televisão.